Matei o cara que eu fiquei sem bala. Mano, tem muito cara aqui, velho. Ah, tomei de um sniper, velho. Inimigo abatido! Peraí, cara. Aí tem muito cara aqui, velho. Não vai dar pra fechar. Peraí, vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, é muito cara, velho. Eu tô morto. Menos um.
Ah, velho, achei o nível dos campos, mas tava sem bala, velho. Que merda. Eu caí no meio dos caras, mas sem recarregando a arma. Bora! TW. Não, pra cima. Pra cima deles. Preciso recarregar. Só um segundo. Inimigo avistado. Que distância da sua posição. Aí tem mais espada no dente. Arrancou o CIS agora, arrancou o CIS. Ah, sniper, mano. Ó, qual que é o CIS aí? Granada neles! Morrendo só pra sniper de longe, velho. Esses cornos que ficam ao redor da bandeira. Mas esse mapa aqui é só isso, cara. Ah, pau aí, cambado. Não vai não, que tem 300 na banda, cara. Alvo abatido! Eu contei. 50 metros da minha posição. Mato tu. Ameaça na marca! Jogando granada! Esquerda. Carregando!
Nossa, daí difícil. Boa, Shiro. Ah, mano. RTX é mentiroso, você passou, deitou em cima do tanque, embaixo do tanque, passou embaixo, por cima. Cara, que eu toquei ali o gancho, o cara apareceu. Isso é uma placa de vídeo, Valdir. Como assim? Isso é uma placa de vídeo, Valdir. Você queria o quê? Não, eu tava morto. Eu tava revivendo ele na hora. O tanque passou por cima dele, porra. Eita, esses caras. Esse mapa aí. Eu vi o tanque tirando ali do nada, nasce o Valdinho no chão ali. Esse squad aí só joga de AE 40?